quadrada de Dragão. Então é a igreja, é um gramado. Hoje aqui é o estacionamento para até 100 veículos. Esse estacionamento está sendo desativado e a partir do final de maio o estacionamento passa a ser do outro lado, nas áreas que tem depois. Então os carros entram por aqui, depois de colocar o manobrista no vale, isso no final da rampa. Ele vai passar por aqui, tem um espaço entre o muro ali, né? Ali vai ser um portão que sai para o estacionamento. Então o manobrista leva o carro para lá. A partir do momento do gramado, você decide como é que você quer que os convidados se comportem. Se vai ser cerimônia na igreja, aí você pode mudar se for uma igreja ou nessa área. Né? Então quando eles estão chegando, uma primeira... Welcome drink. Exatamente. Né? Na vila. Então as casas, as casinhas, as portas, o portão, da igreja. Então o pessoal passa por ali, deixa os convites, toma um champanhe e tal, e passa para a cerimônia. Ou na igreja, ou já desce para a cerimônia lá que fica mais campestre, na parte de baixo. Ou a cerimônia aqui, de frente para o pôr do sol. Você decide. Vai ser confeitaria mais.